Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Oxygenor Included no desafio do slime, né? Eu acho que já fez a pesquisa da geladeira, então eu vou passar as duas geladeiras aqui para baixo, para a parte mais baixa, e vou plantar os cogumelos nas duas partes mais de cima ali, ó. Eu vou inverter isso aqui. Chegou mais um duplicante? Vamos ver aqui. Amálgama de ouro. Agricultura, mas é alérgico. Gastrofobia. Atlético, construção. O Josué é um bom duplicante, o Josué. Então, duplicante bom. Deixa eu ver quem vai ser aqui. Vai ser o João Clesse. Opa. João Clesse. João Clesse, nosso mestre do spoiler aí. Seja bem-vindo, João. Pera aí, deixa eu só colocar aqui você numa profissãozinha. Começar por Office Boy para carregar mais peso. Aí. Eu vou colocar o João. Prioridades aqui para ele fazer agricultura. João Clesse, agricultura. Muito alto. Só isso. Só isso que ele vai cuidar aqui de trazer a porcaria da terra poluída pra cá. Ah, ele já tá trabalhando já. Porque eu tô com composteira livre, mas eu tô com 2,5 toneladas de terra poluída. Porque tem duas coisas aqui pra ser priorizada, né? Se eu não me engano, é agricultura e suprir. Tá? Coloquei prioridade aqui. Ah, tá. Não coloquei prioridade 9 aqui. Pra eles virem trazer a terra. Porque aí quem vai suprir, ela traz a terra tranquilo pra cá, a terra poluída. Mas aí pra virar a terra, o cobrimento, né? É só agricultura. Quem tiver prioridade na agricultura. Eu preciso tirar essas coisas daqui, né? Que eu mandei colocar aqui. Líquido. Água poluída tem quanto de líquido aqui? 731 gramas é pouco. Vou secar essa água aqui. Vou mandar pra cá também. Água. Aí é isso que eu quero. Exatamente isso. Perfeito. É isso mesmo que eu quero. Agora eu vou copiar essas configurações aqui e passar pra cá. E aqui eu tô trazendo barrela e limo. Eu não sei se é uma boa ideia eu deletar isso aqui não, assim de uma vez. Melhor eu cancelar. Prioridade 9 ali, aí aqui, prioridade 5 aí, já já eles vão começar a trocar isso aqui de lugar. Não, não preciso nem deletar, deixa ali que eles vão se virando. Fazer a geladeirinha. Eu tô pesquisando já o objetos refinados para fazer o poste de bombeiro para descer rápido lá pro petróleo. Senão eu tô lascado. Duas geladeiras. Construir rápido aqui. E já era, né? Aqui não precisa mais da torneira. Ih, caramba. Pior que vou precisar sim. Deu ruim. Ou então vou fazer o seguinte. Não, vou, já sei o que eu vou fazer. Já sei o que eu vou fazer. Vou deletar essa torneira aqui mesmo. Mudei de ideia. E aqui eu vou fazer o seguinte. Eu vou pôr um desodorizador. Aqui e um aqui. E vou secar toda essa água. Como eles vão trazer pra cá a barrela e o limo? Já fizeram já? Vou secar essa água. E ainda vamos fazer aquele velho esquema de colocar a barrela e o limo dentro do. E aí vai tirar todos os germes.
Deixa eu ver aqui se tá matando. Tá matando os germes, ó. Tá ótimo. E aí deixa. Não tem problema acumular um pouquinho de cloro. O cloro vai ter que descer, né? Quer dizer, ele vai ter que ficar acima do dióxido de carbono, que já tem um pouco aqui, eu acho. É, já tem um pouquinho de cloro aqui. Olha, já estão transferindo. Falei que eles iam fazer automático. Aí, agora sim, ó. Agora tem terra em todos os as composteiras. Mas deve estar quente isso aqui, hein, mano. É. Tá, a gente precisa da pimenta coquinho, que eu preciso lidar com essa parte aqui das doenças aqui, ó. Vamos começar esse negócio aqui da pimenta coquinho. Por enquanto com 3 de altura. Sete, oito pimenta. Quanto tá meu carvão? 9 toneladas, tá bom, tenho carvão aqui para pegar. Beleza. Aí o desodorizador vai dar conta ali do oxigênio que for saindo e ele já vai sair sem germes. Olha lá, já vai sair sem germes aí, vai ficar produzindo oxigênio aí pra mim. Nunca vai sair daqui de dentro, mesmo que acumular muito oxigênio poluído, ele nunca vai sair daqui de dentro. Porque tem dois desodorizadores aqui segurando e o cloro vai descer, né? E agora eu vou ter terra, hein, mano? Ó, já tem 60 quilos já sobrando. É, deixa eu ver o que eu vou aprontar aqui. Aqui eu vou pegar essa água quente. Como é que tá meus canos aqui? Eu não tenho cano radiador ainda, né? Vou ter que passar com cano de. Vou ver que vai esquentar. Talvez esquente mais, mas eu vou passar com cano de rocha sedimentar aqui. Até aqui. Daqui pra cá, no normal. Opa, vou construir só o espaço, mas não vou usar. E aqui tem que isolar, né? Ah, eu tenho que pesquisar ainda o bloco isolante, mas tá bom. Pegar mais carvão ali. Não lembro quem foi, falou que eu tinha deletado os meus desodorizadores aí, mano. Ó, o tanto de desodorizador que tem aqui na base aqui. Deixa eu ver quem é que foi aqui. Foi o Gustavo Lenhaus. Aí, Gustavo. Tem desodorizador pra caramba na base, mano. Eu acho que ele confundiu o desodorizador com o desoxigenador, né? É, ah tá, entendi. O desoxigenador, entendi. Uma confusão só. Sim, os desoxigenadores eu tirei mesmo. Tava contando com esse oxigênio, né, que os desodorizadores estavam produzindo, mas como agora eu tirei tudo daqui de dentro, eu preciso fazer eles de volta. Um bom lugar para fazer. Seria aqui, ó. Aqui e aqui. Agora eu entendi o que ele quis dizer, pô. Ele chamou desoxigenador de desodorizador. Não é nem desoxigenador, mas agora é difusor, né, de oxigênio. Pra ajudar. Tenho 11 duplicantes e não tô produzindo nada de oxigênio. Olha aí que beleza. Tá pedindo mesmo, né? Aí depois reclama. Eu vou ter que fazer três, na verdade. Já tenho 11 duplicantes. Por isso que eles estão parando de descer lá pra. Aê, mano, abriram aqui o petróleo. Como é que tá a temperatura? Opa, tá quente, tá quente. Basicamente eu já tenho acesso ao petróleo.
Tem que terminar essa pesquisa. Terminando já. Ó, mesmo com um duplicante responsável só pela agricultura, mesmo assim ainda é complicado, ó. A gente ainda tem que dar um jeito nessa temperatura. Ah, tá, eu esqueci de comentar com vocês no episódio passado a respeito do que era a gambiarra que eu ia ter que criar para fazer os trajes. Não tinha nada a ver com o cobre, não tinha nada a ver com criar o cobre. O cobre, se vier, eu faço. Tá, que nem se você olhar aqui no meu minério de metal, ó, tá vendo? Eu só tenho ferro e ouro só, eu nem tenho cobre para fazer os trajes. Porém, caso eu encontre traje, mesmo que eu faça os trajes vão desaparecer, tá? Tem esse detalhe aí, os trajes vão sumir. Porque eu tirei o neutrônio, né? Esse mapa aqui tá sem neutrônio. E esse que é o problema, entendeu? Porque os trajes precisam do neutrônio lá na parte de baixo da base, lá para funcionar. Lá no canto inferior esquerdo. E aí a gambiarra consistia em usar o debug para fazer lá um pouquinho de neutrônio lá no canto inferior esquerdo para poder utilizar os trajes, entendeu? Não tinha nada a ver com fazer o cobre para usar indiscriminadamente aí, não tinha nada a ver com isso. Caramba, só tenho duas sementes. Pegou mais um. 11 duplicantes, talvez 12. Criatividade, não. Aprendizado, não, não, não. Vou colocar prioridade 9 nesses difusores aqui. E aí, quem tá responsável pelo. Aí. Isso, agora eu tô produzindo oxigênio, beleza. Agora é só aguardar um pouquinho que já já resolve tudo. Eu vou fazer por enquanto 2, 4, 5, 6, 7. 7 pimenta coquinho por enquanto. Eu vou transferir esse calor pra cá. Eu preciso de água, vou usar essa água poluída aqui por enquanto. Bomba de líquido. Tem mais água poluída aqui para puxar? Tem, mas tá bom. Por enquanto tá bom. Tô com um gerador só por enquanto, né? Um gerador só já não tá dando mais conta faz tempo, mano. Fazer mais um aqui. E na hora que ligar a outra bomba ali. Ei, João, se lascou, hein, mano. Tá vendo? Ficou dando spoiler aí, ó. Aí, ó. Aí que acontece com você? Vai pro próximo, não para não. Aí, garoto. Tá bom, pelo menos tá fazendo seu serviço. Olha, tem pimenta coquinha aqui, ó. Vou deixar passar não. E agora vamos puxar um fio pra cá, né? Uma olhada aqui nas minhas prioridades. Construir. Quem é que tá? Tem dois na pegada da construção. É o Erickson e o Jonathan. Vamos ver como é que estão aqui eles de moral. Ixi, tá sobrando moral. O Alexandre. Beleza, vou ganhar esse bônus aqui. O Erickson. O Erickson tá pra construir, né? Vou dar um bonezinho aqui pra ele de construção. E mais dois de Atlético. Aí. O Alexandre também. Construção. O Jonathan. Cientista. Office boy, aprendiz. Aí. Vamos utilizar agora. Agora a gente tá com moral sobrando. Vamos usar esses pontos.
Também, mais dois de agilidade. Construir. Luiz Henrique. Cavar. Habilidade e manuseio. Rafael Rodrigo. Acho que ele é nosso engenheiro, não é? É, manuseio 7. Pronto, agora eu tenho um engenheiro mecatrônico. E também escava. Vou só colocar o chapéuzinho nele, né? Engenheiro mecatrônico tem que dar um. Luiz Henrique aqui, ó. Engenheiro de traje. O Emerson é cozinheiro. O Jonathan é o cientista titular. O Juan. Vamos colocar ele como arquiteto. Mineiro, beleza. Guacamole. Cavar, abrir, agilidade e construir. João Felipe também. E o Watney. Pronto. Aí, pô, todo mundo agora tá feliz. Ah, terminou a pesquisa. Boa! Vamos pesquisar agora modulação térmica, que eu tinha parado, né, para fazer a parte dos postes. E vou descer um poste aqui, mano. Fazer aquela queda rápida. Poste de bombeiro, pode ser a partir daqui mesmo. É aqui por enquanto. Pesquisou? Quanto de terra eu tenho? Ah, agora tá sobrando terra, hein? Terra poluída caiu, né? 35 quilos. Estão abastecendo isso aqui? Nada, nada, nada e nada. Eu acho. Ah, não, ainda tem bastante gelo ainda aqui pra derreter, mas eu acho que O problema é que estão fora d'água aqui, né? Os alimentadores de peixe. Onze toneladas de alga também só, né? Deixa eu ver como é que tá aqui minha pesquisa do sistemas de ar. Já poderia já fazer logo essa aqui, né, mano? Antes da modulação térmica. Não, deixa eu terminar a modulação térmica, ainda tem alga o suficiente ainda. Peixe não tô mais comendo alga. Quero começar a plantar pimenta coquinho logo. Vou dar uma acelerada aqui, ó. Tá dando certo isso aqui? Aparentemente sim. Ah, tá dando certo. Aí, ó, quase nada de germes, ó. Os desodorizadores estão transformando tudo em oxigênio e não é o suficiente para eles ficarem doentes. Talvez a gente poderia até colocar aqui um vaso. Um buddy buddy. Ó, aqui já tá sossegado, já. Aqui já não tem mais germes já aqui. Ainda tem um pouquinho ainda, deixa aqui, que isso aqui tá segurando os germes de entrar por aqui, ó. Poderia tirar um desse aqui, ó. Aqui no meio. Com um vaso. Verdade 9 aqui. Ih, rapaz, esqueci de guardar a comida. Comestível menos cogumelo, né? E aqui eu planto cogumelos de volta. Treco plástico ali. Fazer minha ala médica agora, hein? Onde seria um bom lugar para ala médica? Aqui ia ficar bom, ó. Essa área aqui, ó. Ela pode ter até 96, não é isso? 96 blocos.
Ia ficar legal. Fazer a boutique. Ih, caramba, não dá pra fazer ainda a boutique porque eu não pesquisei, né? E eu não tenho médico também. Aqui eu tenho que fazer o seguinte. Este cano aqui, ele sai daqui. Porque a prioridade aqui é dessa ponte aqui, ó, da saída do esgoto. É dessa ponte aqui. Sai com cano adiabático pra cá. E a outra ponte. Opa! Conecta aqui, ó. Agora sim. Aí a prioridade vai ser da água do banheiro indo para as pimenta coquinho. Já quente, né? A água do banheiro já saindo quente, indo direto para pimenta coquinho. Eu preciso de mais semente, né? De pimenta coquinho. Eu abri aqui em cima. Onde foi que eu abri que tinha as pimentas? Ih, mano. Onde foi que eu abri? Aqui. Toda essa área aqui de cima. Bori, bori aqui. Ó, uma bolha densa. Aí, já tô plantando já pimenta coquinho, beleza. Agora minha ala médica. Como é que tá a pesquisa? Quase lá, quase lá. Caramba, eu tinha 2,5 toneladas de terra poluída, eles já converteram tudo já. Isso aqui vai demorar um pouquinho para usar essa água aqui, mas tá bom. Depois eu vou fazer um esqueminha aqui para puxar essa água para cá. Vou subir uma gelada aqui para dar aquela derretida. Graus. Falhou bem a temperatura aqui, né? Nossa, esse petróleo aqui, mano. Nem tem como manusear ele ainda, porque eu não tenho a pesquisa. Falar nisso, como estão os horários? 4, 6, 7. João acabou de entrar, beleza. Eu vou pôr um vaso, ó. A barrela que tá entrando aqui no primeiro armazenador aqui já tá dando conta já de segurar todos os germes. Ó, tem 34 milhões de germes nesse aqui, ó. E aos poucos eu tô ganhando espaço. Resfriada aqui depois. E abrir aqui também. Vamos ver se entra mais um. Agora virou o caso da mãe Joana. É, mas eu não quero duplicante ruim, não. Porta aqui. Pronto. Começar a aquecer esse lugar aqui, que senão a água tá entrando fria aqui.
Tá entrando abaixo de 35 graus, já já vai resfriar tudo isso. Ah, não, a água tá 40 graus. What? Ué, a água tá a 33 aqui, como é que ela tá a 40 lá embaixo? Aí, fizeram o cano. Queimar aí. Aí, boa. Vai transferir essa temperatura pra cá agora. Boa. Sobe aqui. Sobe aqui. Tira essa pimenta daqui. Diminui um pouco essa pressão aqui, né, mano? E essa pressão. Pesquisa. Falta dois só. Dois pontos. Aí eu já vou pra. Que vai pegar daqui? Vai levar pro quarto? Traga pra cá. Aí, agora sim. Agora tá voltando ao normal. A idade desse dreco plástico aqui, hein, mano? 55 anos. Quente aí, hein? Abrir essa área aqui. Aí, mano. O Alexandre é embaçado. Aí, agora a preferência é da água do banheiro. Para de pingar aqui a água do banheiro. Aí, que beleza. Que beleza. É, eles plantaram aqui mesmo. Preciso de tudo isso também, né, mano? Tá bom. Aí, tá ótimo. E é isso que eu quero. Exatamente isso que eu quero. Esse pouco de cloro que tá sendo produzido aqui, que tá sendo armazenado aqui, tá dando conta aqui de matar esses germes. Poderia fazer até mais um desodorizador aqui, né? Só de zoeira. A pressão do oxigênio tá empurrando demais aqui, ó. O dióxido de carbono. Ah, terminou a pesquisa. Beleza, agora vamos para sistemas de ar. Porque a nossa alga está em 6 toneladas. Vai ter muita alga ainda no mapa, mano. Isso aí é o de menos. Essa água aqui. Eu já podia ter mandado ela para baixo faz tempo, né? Aí.
estão descendo o poste lá. Eu vou pesquisar sistemas de ar. E aí depois eu vou pesquisar a parte da farmácia. Vou pesquisar até cuidados médicos. Tá quente, a base tá um pouquinho quente, viu? Então vai ficar perigoso isso aqui. Temperatura corporal do duplicante subir demais. Vendo, aos pouquinhos a gente vai acertando esse layout maluco. Tá ótimo. É, 150 kg de terra. Tá pesquisando aqui, vai pegar mais terra, né, para continuar a pesquisa. 70 kg. Ó, tá vendo? Acabou a terra poluída, ó. Eu não tenho mais o que fazer, porque também os peixes não estão comendo. Olha lá, quando coloca um pouco de alga aqui, eles juntam tudo no lugar só. Estão deixando carne aqui, mano. Vê quanto eu tenho de carne disponível. Só 1.600 calorias. Acho que minha carne tá estragando. Carne pra cá, prioridade 9, tá certo. Estranho, por causa da quantidade de pacu que eu tenho, já era pra ter. Ó, tá vendo? Os pacu estão tudo se juntando ali. Ó, tá vendo? Foi derretendo os blocos, a água foi subindo. ...6,2 toneladas de alga. Vamos lá, modulação térmica. Bloco adiabático de rocha ígnea. Pronto. Os bichos não podem ver uma alga aqui, já vem desesperado para comer. Juntou tudo aqui, estão todos aqui, ó. Não dá nem para saber quantos tem. Beleza, vou finalizar esse episódio por aqui. Está regularizada a situação do oxigênio, já chegamos até o petróleo, porém ainda não tem como manusear essa porcaria desse petróleo. Eu preciso pesquisar aqui combustíveis fósseis. E preciso também fazer a parte da fundição. Para eu fazer um pouco de aço para poder fazer o plástico mais tranquilo aí com as prensas. E a prensa também, né? Só que a prensa tá aqui, ó, na fabricação de plástico. Beleza, então é isso aí. Tá tudo indo bem, o desafio tá até legalzinho. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!